A pergunta da maioria do pessoal, a gente deu uma condensada aqui e foi mais ou menos assim. Comecei na corrida, o que fazer para melhorar minha resistência? Aí uns comentários relacionados a isso, né? Pô, como é que eu melhoro minha resistência? Eu canso muito rápido, eu quebro o ritmo, a respiração fica pesada. Bom, essas coisas acontecem de cansar muito rápido, quebrar o ritmo, de ficar a respiração ficar muito pesada porque o seu condicionamento está baixo, você está pouco treinado. Então acaba que esse exercício, essa atividade é muito extenuante para você e você não consegue dar prosseguimento a ela. Fica com a respiração pesada porque tem que tentar puxar muito ar, o seu corpo já está em desequilíbrio, né? Está precisando de oxigênio porque não está conseguindo suprir a necessidade. O seu organismo está precisando de mais oxigênio e você não tem, não consegue fazer o transporte de oxigênio. A questão da sua ventilação ainda está pouco adaptada ao seu corpo, à atividade que você está fazendo. Então você tem essa respiração pesada. A questão de quebra do ritmo é a mesma coisa. Você não consegue manter aquele esforço continuamente porque o seu corpo não consegue se equilibrar nesse esforço que ele está praticando. Então vai lá, tá fazendo e puf, quebra. Por quê? Você cansou. Você cansou? Qual é a outra relação? Canso muito rápido. Pô, basicamente é falta de condicionamento físico. Falta de condicionamento físico se deve ao quê? Pouca atividade, pouco treinamento. Você estimulando pouco o seu organismo, você promove um estresse pequeno no seu organismo. Esse estresse pequeno, você não gera as adaptações necessárias que a atividade exige. Então acaba que o seu condicionamento físico para tal atividade está baixo. Então o que você tem que fazer para melhorar a sua respiração, para ficar menos pesada, para você não quebrar o ritmo e para você não cansar rápido? Treina, paciência. Calma, é tudo uma questão de constância nos treinos, ok? Começou agora? Vai aos poucos, vai curtindo a atividade, vai preparando o seu corpo, vai sentindo como o seu corpo responde. E aos poucos, progressivamente, você vai botando mais carga, vai botando mais volume, mais intensidade nas suas atividades, no seu exercício, beleza? Tudo isso para que você vá de forma saudável, melhorando o seu condicionamento. Essas coisas só acontecem porque o seu condicionamento ainda está baixo, beleza? Pra falar embaixo, deixa eu baixar um pouquinho a câmera para ver se fica melhor. Beleza. Então, vamos lá. Essa foi a primeira pergunta. Vamos à segunda do Luiz Carlos de Divinópolis, Minas Gerais. Quais os principais fatores que podem atrapalhar a melhoria do desempenho na corrida? Vamos lá. Primeiro, a carga que você aplica, seja intensidade ou volume, pouco estressantes para o seu organismo. Ela não está gerando muito estresse no seu organismo, não está provocando. O seu organismo não está provocando uma supercompensação no seu organismo para que o seu corpo se prepare para essa mesma atividade de uma maneira que ela não estresse tanto o organismo. Se você aplica uma intensidade, um estímulo no seu corpo que não vá te dar, perturbar a sua homeostase, por assim dizer, ele não tem por que se fortalecer. Então, se você aplica um estímulo baixo, o seu corpo já está aqui, já está preparado. E se você aplica o mesmo estímulo sempre, toda a vida, ele se adapta e para de melhorar, fica mais forte. Então você tem sempre que aplicar a questão da intensidade e do volume de forma que você estresse o seu organismo, ele busque se adaptar. Estressa, busca se adaptar, beleza? Lembrando sempre de estressar e descansar, estressar e descansar. Outra carga e relaxar, porque o seu corpo tem que ir se recuperando nesse ciclo. Você também tem que dar o descanso necessário para o seu corpo se recuperar no seu desempenho. Porque senão, o que pode acontecer quando você bota uma carga muito grande no seu organismo, seja de intensidade ou de volume, e o seu corpo não está preparado para isso, ou então ele não está conseguindo acompanhar o ritmo desse aumento de carga, acontece o pior problema para você melhorar o seu desempenho. Você se lesionar, é não treinar. Treinou? Machucou? Não treina. Atleta sem treinar não evolui, não melhora o seu desempenho. Então, o maior segredo de todos para você melhorar o seu desempenho é constância nos treinamentos e não se machucar. Treino contínuo, lógico que cansa, descansa, cansa, descansa, cansa, descansa, cansa, descansa. Sempre evoluindo, beleza? Aquele negócio, eu sou um pouco contra de dar férias de tudo, de botar os pés para cima e ficar 2 meses sem fazer nada. Então, corri a maratona, agora eu vou fazer nada. E fica 3 meses sem fazer nada e depois volta para o próximo ciclo da outra maratona. Você vai lá, atinge um pico e descansa, você perde toda a sua performance e depois você vai buscar tudo de novo. Então, se você tiver constância nos seus treinos, a chance de você atingir os seus objetivos e melhorar o seu desempenho é sempre maior, tá bom? Então, seja constante, não se machuque.
e não aplique uma carga demasiada no seu corpo, beleza? E nem aplique uma carga que não estresse o seu corpo. Valeu. Vamos lá. Próxima pergunta, Patrícia de Brasília. É melhor basear os treinos por tempo ou por distância? Patrícia, não tem muito um melhor, distância ou tempo. Isso aí não vai fazer diferença no fim das contas. O interessante é que você tenha uma base, seja o tempo ou seja a distância. Mas se você puder usar os dois, é bem interessante, tá? O grande lance é que se você pensa, pô, quero completar 42 km, você pode fazer o seu treino pensando nos 42 km. Eu quero completar 10 km. Vamos deixar mais simples, os 10. Eu quero completar 10 km. Eu posso fazer os meus treinos já pensando nesses 10 km que eu quero completar. Você só quer completar esses 10 km. Não importa o tempo, né, que você vai fazer. Mas se você já sabe que você quer fazer 10 km em X tempo, em 45 minutos, em 50 minutos, querendo ou não, você vai ter que basear o seu treino em tempo, tá? Porque você tem um foco, você tem um objetivo de tempo a cumprir e não simplesmente uma questão de distância. Então, se você vai basear o seu treino em tempo ou distância, vai depender do seu objetivo, qual é com a prova, tá bom? Você tendo esse objetivo, você tem que treinar pensando nesse objetivo. Pô, é 50 minutos que eu quero fazer nos 10, então esse meu treino aqui, esse XYZ aqui que eu tenho que fazer em tempo tal, em tempo tal, em tempo tal, vou ter que estar correndo num ritmo tal. Então, acaba que você mistura as duas coisas, mas você vai precisar saber o tempo, tá? Você tem que basear em tempo, porque você está pensando em velocidade e não simplesmente em cumprir a distância, tá bom? Vamos lá para a próxima pergunta, Henrique. Treinos de tiro servem apenas para melhor velocidade ou para algo mais? Para algo mais, Henrique. O grande barato do treino de tiro é que ele vai melhorar justamente a questão da sua coordenação intramuscular, intermuscular, a questão de você puxar mais rápido, de recrutar mais rápido as suas fibras musculares, elas se contraírem de uma forma mais rápida, tá? Isso vai te dando a velocidade, agilidade e tudo mais nos seus treinos, mas também vai te trazendo uma maior adaptação ao ácido lático, tá? Vai tendo criando uma demanda energética rápida, no qual o seu corpo tem que se adaptar a isso, a essa demanda, ele tem que, lembra da sobrecarga? Ele tem que se adaptar a essa questão de você estar trabalhando dentro de uma acidose maior no seu organismo, está trabalhando dentro da questão de ter mais ácido lático circulante no seu organismo, tem uma maior produção de ácido lático. E com isso você tem que se adaptar melhor, você gera maiores adaptações ao ácido lático porque você está provocando isso no seu organismo, porque você está botando uma intensidade muito grande dentro dele, onde ele não consegue trabalhar de forma aeróbica, onde você vai trabalhar oxidativamente, né, quebrando oxigênio e tudo mais para produzir energia. Então você está trabalhando a produção de energia de uma forma diferente, isso gera adaptações no seu organismo, isso força o seu organismo a ter que se adaptar. Isso vai levando um pouco mais o seu nível, essa adaptação. Você vai conseguindo aos poucos, é como se fosse uma corrente. Você melhora o seu VO2 com os treinos de velocidade e tudo mais, com esses treinos pancada, melhora a sua adaptação ao ácido lático, você também vai subindo um pouco mais essa sua zona aeróbia. Você vai melhorando, né, a questão do transporte de oxigênio no seu organismo. E com isso, você sobe tudo, você vai melhorando, vai ficando mais rápido trabalhando de forma aeróbia. Beleza? Não é só uma questão de velocidade, mas são adaptações que você vai gerando no seu organismo. Beleza? Vamos lá, Will São Bernardo do Campo. Treino de tiro é recomendado para quem irá fazer uma maratona? Sim, Will, sim, mas a gente tem que lembrar que tipo de treino de tiro. O treino de tiro que você está falando normalmente é o treino intervalado. E eles têm vários tipos de treino de tiro e depende muito do momento do seu treinamento, tá? O momento, seja do seu macrociclo, do ciclo geral que você vai fazer. Você está só naquela base, você está num momento mais específico, você está no período competitivo, onde você está? Então, dependendo do momento que você vai estar no seu treinamento, você vai aplicar um tipo de treino de tiro. Tiro, a gente pode estar falando de tiro curto, 100 metros, 200 metros, ou então você pode estar falando de um tiro mais longo, de 1 km, 2 km, entende? Esse intervalado que você vai trabalhar. Cada maneira que você vai trabalhar o intervalo, você vai estar trabalhando com um substrato energético diferente. Você vai estar promovendo um estresse no seu organismo diferente. Então, a depender do momento do seu treinamento, você quer promover esse estresse no seu corpo, que momento que é melhor promover esse estresse, você vai ajustar isso. E treino de tiro é bom sim,
como falado anteriormente, para a questão da adaptação no seu corpo. Lembra da corrente que sobe? Então, você melhora o seu VO2, melhora a adaptação ácido lático, você sobe também a sua zona de sua zona ventilatória, sua zona aeróbia, beleza? Você subindo a sua zona aeróbia, você tem um ganho de velocidade. Querendo ou não, no treino de maratona, na corrida, na maratona em si, você vai trabalhar mais para sua zona 3 ali, mais no período ventilatório, você não vai trabalhar na sua zona de adaptação, na sua zona de produção de ácido lático, digamos assim, lá no seu threshold, né, de lactato, você não vai passar esse limite. Então você tem que subir um pouco mais sua zona aeróbica. Você só vai conseguir subir um pouco mais isso com fazendo os seus treinos de tiro, tá? Mas depende de que treino de tiro você vai fazer. Se são 100 metros, se é 1 km, tá? Qual vai ser o intervalo que você vai dar entre um estímulo e outro? Isso tudo depende do seu macrociclo, do seu ciclo de treinamento. Beleza? Vamos lá, Pierre de Brasília. Após uma prova mais longa, 21 ou 42? Existe um tempo ideal de recuperação e melhores formas de curar as microlesões? Bom, Pierre, a parada é a seguinte: essa questão de tempo ideal de recuperação não tem. O que tem é a individualidade biológica. Quanto mais adaptado você está, quanto mais treinado e mais condicionado você está, mais rápido o seu corpo vai reagir a esse estímulo. Ele vai se recuperar de uma forma mais rápida. Então, e depende muito da sua idade também. O atleta mais novo, mais jovem, ele tem uma adaptação, ele consegue se recuperar de uma forma muito mais rápida que um atleta mais velho. E isso, mais uma vez, cabe à individualidade de cada um. Existem várias maneiras de você ver quão estressante foi aquela atividade para o atleta e para saber também se o atleta está já recuperado dessa atividade, tá? No futebol, o pessoal tem usado muito a proteína CPK, se eu não me engano, acho que é esse que é o nome. Tem utilizado muito hoje em dia também a questão da calorimetria, não é calorimetria, não, é termo. Tá, é para ver a temperatura do corpo. Se o corpo está muito quente, se o corpo não está, dependendo da zona que ele está muito quente, isso demonstra muito que está inflamado o organismo, que o corpo ainda não se recuperou. Tem a questão do cortisol circulante ainda, que isso prova que você está muito estressado. Essas maneiras mais, digamos, para você ver direto, né? Seria o seu input, a sua resposta lá de dentro, para ver se você está estressado ou não está estressado. E a depender do que você quer, se você está dentro do seu ciclo de treinamento, se é a sua prova A, se é uma prova B que está dentro do seu ciclo, você vai dar um descanso maior, um descanso menor, tá bom? Então essa questão do descanso, ela é muito individual. Agora, existem maneiras de você acelerar esse processo de recuperação? Existem. Existe a questão do gelo, de fazer a crioterapia. Tem essas meias de pneumáticas, digamos assim, que vão fazendo uma massagem na perna, né, que vão facilitando o retorno venoso, vão soltando. A questão da própria liberação miofascial, as massagens, a acupuntura, tem chá anti-inflamatório, tem um monte de coisa que você pode estar tomando aí. Inclusive aqui em Brasília tem uma galera que trabalha com um protocolo bem bacana, que é a galera da Recovery Training, que trabalha com um protocolo de recuperação rápido, que trabalha tanto com a massagem, com crioterapia, com as botinhas, com a acupuntura, com essas coisas todas para acelerar a recuperação. Só que tem que se entender justamente em que momento do seu ciclo de treinamento você vai fazer isso, você vai se recuperar de um treino intenso. Esse é um detalhe bacana a gente colocar, é porque o seu corpo naturalmente, como qualquer sobrecarga, estresse, ele tem que se recuperar a esse estresse, ele tem que fazer uma supercompensação, tá? Para que o que causou dano no seu organismo não cause tanto dano no próximo atividade. Mas da mesma forma, ele também é treinado para a recuperação dos seus tecidos, para a recuperação desse processo inflamatório que você gerou no seu corpo. Se você gera esse processo inflamatório e utiliza algo exógeno no seu corpo para facilitar essa recuperação, esses aqui que estão vindo aqui para ajudar, para reconstruir, para fazer tudo, acabam sendo subutilizados. Eles falam: ah, essa inflamação não é tão grande. Então, seu corpo deixa de trabalhar nessa recuperação, entende? Você deixa de treinar o seu corpo para recuperar o seu corpo. Esse é um ponto interessante de você pensar. Dependendo então do seu ciclo de treinamento, do seu momento, utilizar demais essas técnicas eu não acho interessante, tá? Mas se você está dentro de um ciclo, você tem que se recuperar rápido de um treino para outra prova, você tem uma outra prova logo ali, você tem que estar com o seu corpo pronto, faça tudo que você tem à sua disposição. Busque essas com a Recovery Training e tudo mais, para você se recuperar o mais rápido possível. Mas sempre
busque deixar o seu corpo trabalhar para recuperar o corpo, tá? Você tem que ensinar o seu corpo. Não existe melhor recuperação do que uma boa alimentação, um bom descanso. Beleza? Foque nisso e mantenha os treinos. Valeu, gente. Deixa eu ver o que mais aqui. Agora, Gianni de Niterói. É difícil manter a flexão do quadril em velocidades baixas. Como funciona a técnica nesse caso? A Gianni está com dúvida de como manter, né, a cadência em velocidade baixa. Vamos começar pelo uma coisa bem simples. Como que a gente aumenta a velocidade? A gente aumenta a velocidade ou aumentando a cadência, ou aumentando a passada, ou fazendo as duas coisas. Então a gente tem três maneiras de aumentar a velocidade, certo? Eu estou numa velocidade de 12 km por hora. Estou com a minha cadência fixa. Isso aqui está fixo, está em 180. O que que eu vou ter que diminuir? O tamanho do meu passo, né? Para ficar nessa velocidade fixa, eu diminuo o meu tamanho do meu passo. Ah, é difícil fazer com uma passada curta, fica trabalhoso, que é o que ela está questionando, né? Porque tem o trabalho do quadril. O trabalho do quadril vai ser reduzido. Se você está numa velocidade baixa, o trabalho do quadril é curtinho. Você vai só inclinar o seu corpo para frente e trabalhar num passo curtinho, quase um passinho de formiga. É só levantar um pouquinho o seu quadril. Você não precisa levantar lá em cima, você não precisa flexionar o seu quadril lá em cima, levantar o joelho lá em cima, uma velocidade baixa, porque senão fica realmente difícil. Quanto mais baixa for sua velocidade, menor a amplitude que você necessita no seu quadril para você fazer esse trabalho. Quanto maior for a velocidade, aí você já mantendo essa cadência, aí você tem que aumentar essa amplitude do seu joelho, do seu quadril, a amplitude de lá atrás e lá à frente. O seu trabalho articular vai ser muito maior, porque você está aumentando a sua passada. Reduz a passada, você vai reduzir a amplitude do seu movimento. Vai ficar um movimento mais curtinho. Você não tem que levantar o pé lá em cima, o pé vai lá no bumbum. Fica curtinho, passo curtinho. Vai se mover só o necessário para apoiar o seu pé. É só apoio, apoio, apoio abaixo do seu centro de gravidade. Só para você ir se equilibrando no desequilíbrio. Esse é o grande ponto. É você não ter que mobilizar a sua articulação, ter que movimentar muito mais do que a necessidade da sua velocidade. Senão realmente fica complicado de você, em baixas velocidades, manter essa amplitude toda. A amplitude então fica mais curtinha também, tá? Treine isso. Uns treinos bons para isso é o skip baixo, o dribbling. São bons educativos que você pode aplicar para você conseguir ajustar isso, do passada curtinha, tá? E mantendo a cadência alta. Vamos lá! Foi a Giane, agora Odmilson de Teresina. Tenho diferença de 0,9 centímetros entre as pernas, entre a perna direita e a perna esquerda. Usar palmilha ajuda ou atrapalha? Tentei usar e o pé ficou dormente. Bom, Odmilson, a questão da palmilha, cara, é o pé ficar dormente não tem muito a ver com a palmilha. Eu acho que pode ter sido o seu tênis, porque normalmente isso não acontece. Então a palmilha está errada para você, porque realmente ficar o pé dormente não deveria acontecer isso com você, beleza? Por conta da utilização da palmilha. 0,9 centímetros, não chega nem a dar 1 centímetro na diferença de uma perna para outra. O seu quadril consegue compensar, mas claro, tem que ver qual é o seu caso. O fisioterapeuta, o ortopedista vão te indicar melhor o que você pode fazer. Eu tenho 1 centímetro e meio de diferença de uma perna para outra. Eu não uso palmilha. Eu parto da questão de que, como a corrida é um pé depois do outro, eu não corro com os dois pés juntos no chão, então isso não vai causar um desequilíbrio na minha coluna ou um trabalho maior no meu quadril. Eu vou ter um trabalho maior, uma dificuldade maior para estabilizar. Acaba que uma perna tem que fazer um pouco mais força do que a outra para estabilizar, né, para manter a altura. Eu acabo oscilando um pouquinho mais de forma vertical do que a maioria das pessoas. Então, a maioria das pessoas que tem a perna na mesma altura, né? Porque é tipo, tô fundo, tô raso, tô fundo, tô raso, tô fundo, tô raso, né? Então, acaba que eu tenho que fazer isso. E minha perna direita é mais forte por conta disso, porque minha perna direita é 1,5 cm menor que a perna esquerda. Então, acaba que eu tenho que aplicar, minha musculatura se adaptou a isso. Outra coisa é você ter um quadril bem forte e, digamos, não flexível, mas ter uma boa mobilidade, para que ele consiga se adaptar, ele consiga trabalhar sem maiores estresses na sua perna, tanto na cabeça do seu fêmur quanto na sua coluna, por conta dessa variação de altura, tá?
Mas eu não vejo como necessário ter que utilizar a palmilha. Mas aí depende do seu caso, do seu dia a dia, de como que você faz, o fortalecimento do seu corpo, tudo isso, né? Mas é possível sim ter uma vida saudável e longa na corrida sem utilizar a palmilha. É só você prestar bem atenção na sua técnica, no fortalecimento do seu corpo, tudo isso, para que você possa correr tranquilamente, beleza? Vamos lá, Márcio de Barra do Jacuípe, da Bahia. Qual o limite de quilometragem de um par de tênis? 1.000 km tá bom? Pô, cara, 1.000 km tá bacana. A maioria dos construtores de tênis, ó, dos fabricantes de tênis, falam que é em torno de 500 km, né? Um par de tênis duro e tal. Mas isso depende muito de como você utiliza o seu tênis, de como você lava o seu tênis, de como você cuida o seu tênis, né? Se você dá um descanso para essa almofadinha, digamos assim, a espuminha dele, né, a entressola dele, se dá tempo de descansar para ela voltar ao tamanho normal, se você dá uma pancada o tempo inteiro nela, né, e acaba que ela vai comprimindo, comprimindo, não dá o tempo de retornar, né, ao tamanho normal, acaba que você vai perdendo um pouco da vida útil do seu tênis. Mas, cara, dá para rodar até mais do que 1.000 km com tênis. Vai depender muito de como você corre, se você corre daquele jeito ciscando que vai comendo tênis, né? Depende muito de quão deformado estará seu tênis. Beleza? Vamos lá. Ivani, de Jandira, São Paulo. Tenho 54 anos e artrose nos dois joelhos. É possível ter vida longa na corrida mesmo nessas condições? Vamos lá, Ivani. Então, a artrose é um processo degenerativo que ocorre no, nas articulações, certo? Que podem lhe causar dor. Isso muito quando a artrose, que vamos dizer que você tá o seu ossinho aqui, a viradinha na cabeça do osso, aí ele começa a quebrar, né? Ele tá redondinho e começa a fazer formar uns pequenos buraquinhos, vai perdendo esses pontos, aí depois vai calcificando em outros pontos, vai formando uns osteócitozinhos, né? Que ao invés de rodar certinho, deslizar certinho, causa, começa que não vai deslizando tão liso, vai ficando mais áspero, né? Vai ficando doloroso, dolorido, digamos assim, a mobilização da sua articulação. E muitas vezes ela acaba ficando mais rígida também, né? A depender da artrose que você tem. Aí, dependendo do grau da artrose, você vai acabar ficando limitado nos seus movimentos. Porém, é possível correr com artrose nos dois joelhos? É possível, mas depende de que tipo, de qual nível de artrose estamos falando aqui, tá? Se está no início, se já está no processo mais avançado, como é que é o seu caso? Por que que é interessante que você saiba nisso? O interessante é que você tenha noção de qual grau, tá? Para você saber como está a sua situação. E você aos poucos pode ir aplicando o esforço, vai vendo como é que está a amplitude do seu joelho, como é que está o fortalecimento da sua perna para você diminuir o estresse na articulação e para você se movimentar. Porque querendo ou não, a artrose não é um atestado de morte, né? De que você, pô, parei, não vou mais viver, não posso mais me movimentar, daqui para o final agora é só esperar a morte vir, eu não posso mais andar, não posso mais caminhar. A corrida faz parte de um movimento natural do corpo humano, né? Se você aplicar ela de maneira menos estressante para o corpo, porque é o que eu venho falando já há algum tempo, existe uma maneira menos estressante para você aplicar esse movimento no seu corpo, é possível de você conseguir encaixar a corrida sem maiores dores e sem maiores danos ao seu organismo. Mas a depender da maneira como você corre, você pode gerar um estresse muito grande e piorar muito o caso da sua artrose. Então você tem que primeiro ter uma noção de como você tá o grau da sua artrose, como está o grau dessa sua lesão, né? Desse problema que você tem. E outra é analisar a sua corrida, se existe uma maneira de você correr de uma forma mais eficiente. Se você já está correndo de uma forma muito eficiente e mesmo assim ainda sente dor, aí eu diria que realmente é o fim da linha para você corrida. Você usou o seu joelhinho, você desgastou muito ele, você usou e abusou. Então é melhor mudar de esporte, mas eu acredito que sempre há um espaço, melhorando a técnica e fortalecendo o seu corpo, que você possa correr por muito tempo ainda. Faça o teste, experimente, vá aos poucos, gradativamente evoluindo no volume da sua corrida, tá? Depois vai trabalhando um pouquinho mais a intensidade, para você encaixando o movimento e vai sentindo como que o seu corpo está respondendo. Nunca deixando de descuidar do fortalecimento, do descanso, para que você possa evoluir bem na corrida, beleza?
Deixa eu ver aqui mais. Agora, pronto, última pergunta. Aline de Campinas, correr em jejum faz mal? Bom, Aline, vamos lá. Não é minha área nutrição, mas tem muito artigo científico e eu vou falar um pouco sobre a minha experiência, tá? Sobre correr em jejum. Correr em jejum faz mal? Se você não está adaptado a fazer atividades de barriga vazia, correr em jejum, tem uma grande chance de você passar mal, de você ter uma hipoglicemia, tá? Você ter essa baixa no açúcar e, a depender da intensidade que você está aplicando, isso realmente pode acontecer, ok? Mas se você já é uma pessoa mais adaptada a fazer jejum intermitente, a fazer atividades com a barriga mais vazia, é capaz de você conseguir fazer grandes coisas, até intensidades mais altas. Tudo vai depender da sua adaptação, do seu corpo ter se adaptado a isso, ok? Esse é o grande ponto. Mas antes de fazer qualquer coisa nesse sentido de jejum, de alimentação, procure um nutricionista, ok? Procure um nutricionista para saber o que ele indica para o seu caso, dependendo de como que é a sua rotina alimentar, beleza? Eu corro muitas vezes em jejum. Eu já treino em jejum, já estou adaptado a isso, a treinar isso em jejum para melhorar a capacidade do meu corpo de queimar gordura e tudo mais. Eu acho isso muito importante, tá? Eu sou orientado pela minha esposa é nutricionista, ok? A fazer essas coisas e como fazer isso, e a depender do treino. Mas eu sei que meu treino e meu desempenho fica muito limitado quando tenho pouco açúcar no meu organismo. Porque a depender da intensidade que você vai trabalhar, se você vai trabalhar um treino mais intenso, você vai precisar de mais substratos energéticos provindos do glicogênio, provindos do carboidrato, tá bom? Então você precisa de mais açúcar para fazer atividades mais altas, tá? Treinos mais intensos, treinos de tiros, treinos fortes mesmo. Treinos mais com intensidade mais baixa, você consegue trabalhar mais dentro de uma zona aeróbica, dentro da queima de gordura, ok? Esse é um grande ponto que você tem que se ligar, tá? Que tipo de treino você vai fazer? Se você vai fazer um treino com pouco açúcar, muitas vezes o seu desempenho fica limitado. O seu corpo não vai conseguir ir além porque está faltando açúcar. Ele vai falar, não, pode baixar essa velocidade que mais rápido que isso você não vai. A gente não tem energia para isso. Então vai lá e fica trabalhando naquela velocidade baixa, tá? Porque está faltando açúcar para conseguir fazer mais força, para conseguir aplicar mais intensidade no seu organismo. Então fica limitado. Então você tem que saber quando que você vai encaixar um treino em jejum, quando vai fazer isso, se você pode fazer isso, se você já está adaptado a isso. Experiência própria, eu fiz agora a meia maratona das pontes aqui em Brasília, foram 21 quilômetros, meia maratona. Fiz para 1h20,07. Nesse dia, eu só comi, a largada foi 7 horas da manhã, eu tomei meio gel, deve ter dado umas 10 gramas de carboidrato, quando eu estava indo para a corrida. Eu acabei deixando o meu gelzinho que eu ia comer o carboidrato e ia tomar um aos 8 km e outro aos 16, e acabei que não levei o carboidrato. Acabou que foi uma prova teste, meio que teste para mim. Eu fui na percepção de esforço. Foi uma prova que, para variar, eu cheguei em cima da hora. Até larguei atrasado. Aí tinham 3 pontos de Gatorade, mas eu não parei para tomar o Gatorade inteiro. Eu só molhei minha boca com Gatorade, tomei um golinho, né? Aquele negócio mais derrama do que você consegue tomar. Só para o meu cérebro entender que tinha açúcar e para continuar mandando liberar energia. Tem alguns estudos que se baseiam nisso, que trabalham nisso, que antes mesmo do açúcar ser absorvido, seu cérebro só de sentir o doce, ele já fala: não, não preciso me resguardar, nada, tem açúcar, vamos nessa, pau na máquina. Mais ou menos isso. Tomei um golinho em cada ponto desse e consegui concluir a prova sem maiores problemas, sem ficar escuro, sem sentir fraqueza, sem sentir essas coisas, porque eu já estou um tanto quanto adaptado a isso. Foi 1h20,07 de esforço na minha maratona, no qual para mim foi tranquilo, não tive maiores problemas com isso, até me senti bem porque estava leve. Muitas vezes quando você não encaixa a alimentação, você ainda fica com a barriga pesada, né? Tem todo aquele processo digestivo. Meu corpo não teve que gastar energia com isso. Então, foi-se. Para mim, foi eficiente, foi tranquilo, mas porque eu treinei, porque eu tenho acompanhamento nutricional. Beleza? Então, procure um acompanhamento quando você for mexer na sua dieta. E um acompanhamento é fundamental. Na corrida, é fundamental você ser leve. Porque quanto mais leve você é, menos força você tem que fazer para você se carregar. Na corrida, é fundamental você pensar
no seu combustível, na energia que você coloca para dentro da sua boca, porque o seu corpo vai precisar de tudo isso, de todos esses nutrientes para o seu treino, para o seu descanso, para a sua prova, para a sua corrida. Então é fundamental você pensar na sua comida também, o que que você está colocando para dentro, tá bom? Procure um nutricionista, que é sempre a melhor opção para te ajudar com isso. Nutricionista especializado de preferência.